Legal! Eu gosto dessa musiquinha. Não, calma, calma. Fica tranquilo, Ribeiro Neto, na apresentação do programa. Há tempo que eu não vim aqui nos Onze da Bola apresentar o programa. Hoje, na falta do titular, o grande, estupendo Leonardo Meneghetti, e do VIP Fashion Chico Garcia, que eu não sei onde é que anda, né? Estarei eu aqui, humildemente, prestando meu talento para vocês na apresentação dos Donos da Bola. Vamos apresentar a bancada! Hoje é um dia especial, né? Porque além de Daniel Oliveira, o meu ídolo Luiz Carlos Beck, entendeu? Temos aqui os nossos colunistas de Grêmio Internacional. Ayrton Ruxo, boa tarde. Olha, muito legal estar aqui com vocês e a gente, já com esse convívio, que já faz mais de um mês, a gente acaba sentindo falta. Fico esperando a sexta-feira para estar aqui com vocês e aprendendo um pouquinho. Eu já sabia disso. Luciano Davi, boa tarde. Boa tarde, da mesma forma. Muito interessante participar dessa bancada. Espero que seja um programa rico de novo. Rico? É, em termos de informação, né? Ah, uma dúvida. A gente tá cheio de informação para passar aqui. Olha aí, rico que fica quem anuncia aqui. É isso que ele quis dizer. Exatamente. Participe do programa pelo Twitter, arroba Donos da Bola RS. Tem o Facebook, facebook.com/osdonosdabolaRS. Tem o Instagram, arroba Donos da Bola RS. Então tá. E tem ele, João Batista Filho, que também é metida fashion. E aí, JB, como é que é? Tudo bem? Boa tarde, Ribeiro. Boa tarde para todo mundo que está nos ouvindo. E eu vou começar o programa hoje completamente diferente, até porque é sexta-feira. Você fica aí falando mal do Wesley Safadão, mas eu tô começando uma campanha agora, o Wesley Safadão jogando a Libertadores pelo Grêmio. Ontem ele deu show amistoso na Arena Castelão, em Fortaleza. Amigos do Safadão contra amigos do Osvaldo. Olha o golaço de falta que fez esse cidadão. Ele fez um golaço de falta, depois chegou na cara do goleiro, deu um toquinho por cima, marcou outro golaço. Brincou na cara da sociedade, tocou ali pro meio e o camarada fez de peito. Wesley Safadão, o craque da galera, tá gastando a bola e vocês não sabem nada de música, é só o que eu posso te dizer aqui, ó. Vai Safadão pra ti, Ribeiro Neto. Tá, tu poderia me dizer primeiro quem é o Wesley Safadão? Esse cara que tá tocando aqui, ó. Aumenta o som, aumenta o som. Meu problema sempre foi ter grande coração. Eu lembro no outro dia no estilo do Ruando, meu bem, meu amor. Aqui, ó, eu larguei, bicho. Eu larguei. Bora. Isso é demais também. Por favor, é porque eu tô apresentando o programa, que eu estou fazendo essa sacanagem aí. Claro, eu acabei de vir no show. É craque de bola, vocês falam mal do Wesley Safadão e ele tá. Olha aí, ó. O novo camisa 10 do Grêmio para Libertadores. Já arrumamos uma função para ele. Tem alguma coisa que ele sabe fazer, jogar futebol. Até porque o cachê dele é 500 mil, né, Rex? Só porque. Deixa eu deixar o telespectador um pouco assim, ciente do que está acontecendo. Primeiro, o Wesley Safadão é um músico, é isso? Exatamente, ele, é um músico ela, que faz ele... muito sucesso no norte do país. Ah, tá, e ele toca Nordeste. Essa porcaria aí que estava tocando aí, é isso? É, não é uma porcaria. Ah, tá. Falava o mal do Reginaldo Rossi. Outra coisa, o que tem a ver ele jogando pelada lá no Nordeste? Porque ele, além de ótimo músico, também faz golaço. Olha o golaço de falta que fez o cidadão, Ribeiro. Tá, eu acho que e aí, reconheça. Fernando tá, contratar tá, o Safadão. Não, tudo bem, eu só quero eu. Ter... E tá, e daí? Não, e daí? E daí que ele é o ídolo da galera, Ribeiro. É pena que o Chico Garcia não tá aí pra me ajudar. Opa! Tá. Desculpa, gente, eu tô fora do programa, porque tu tá com a fora voz do programa. Mas eu não, Safadão, não vou, deu nisso aí. Não vou deixar tu falar mal do Wesley Safadão, que é um dos maiores cantores da atualidade. O nosso país é sertanejo, as pessoas ignoram isso, esquecem isso. Ele superou os cachês de Jorge Mateus, Luan Santana, quem Anitta. É isso aí? Isso aí. Ribeiro, não seja ignorante musicalmente. Tu é um grande conhecedor de futebol, um grande conhecedor de cultura. É. Não seja. E o Wesley Safadão, além de cantar muito, como a gente está ouvindo aí, joga muito também. É. Eu apoio o Wesley Safadão no Grêmio. Tu não? O Wesley Safadão. O Ayrton Ruxo, primeiro, tu conhece quem é o Wesley Safadão? Não, eu quero saber tu que é um grande safado da sociedade. Eu gostaria de saber. Ayrton que... Safadão falando do Wesley Safadão. Aí, aí, Bem, aí me derrubaram na abertura. Já. Derrubaram na abertura. Safadão no sentido, entendeu? De pegador, de pegador. Imagino que seja. Imagino que seja o lado positivo da palavra safadão, isso. Se é que há lá no. Claro que há. Mas, cara, babaca não pega ninguém. A minha pergunta antes, o editorial do programa, é por que para o Grêmio? Se o Inter também precisa um armador, também precisa Libertadores, um. Libertadores, né? Por quê? Ah, é pela Libertadores. É um nível superior, o safadão. Se fosse um safadinho, seria para Campeonato Brasileiro, Gauchão, mas.
Pra Libertadores tem que ser Safadão. É. Eu já tô fazendo a campanha, independentemente se jogar ou não, Wesley Safadão na Arena, já que o David Gilmour já veio, então que veio agora o Wesley Safadão. Tchau. Eu ia fazer uma cara, observação sobre isso. Depois de assistir. Olha o que eles estão falando. Tu fosse no show do David Gilmour. Depois de assistir um show do David Gilmour, cara, tem que ouvir o Safadão. Mas ninguém veio defender aí o David como defender o Safadão. O Daniel, pode voltar para o programa. Voltar a falar de música, aí eu retorno. Tá bom.